Entrou? Bom, boa noite, pessoal. Quero agradecer a presença de todos aqui em mais um Interligas da Black São Paulo, de toda segunda-feira às 19 horas. Só desligar o retorno aqui. Bom, quero fazer um agradecimento aqui em especial a Tesis, né, o Instituto Tesis e o professor Luiz Guilherme. Eles cederam alguns brindes aqui para a gente vai fazer o sorteio de um curso de acesso de via aérea na emergência, ao final da nossa aula. E também, durante toda a nossa aula, vai estar disponível um cupom de 50% de desconto em todos os cursos da Tesis, que vocês podem ter acesso através do site. Além disso, o funcionamento da Black, a partir de agora, a gente vai ter dois projetos que vão correr simultaneamente, que é o nosso webinar de quarta-feira às 19 horas e toda segunda-feira o nosso Interligas aqui da Black São Paulo. A nossa finalidade é justamente fazer um webinar um pouco mais formal, né, mais ou menos como ocorreu já ontem, né, com um pouco menos de interatividade, só via chat mesmo. E no nosso projeto Interligas a gente vai fazer uma coisa um pouco mais interativa, usando algumas plataformas como o Kahoot, o Mint, que o Rafael preparou hoje aqui para a gente. Então, a gente vai ter dois formatos diferentes, um pouco mais interativo e outro mais de palestras aqui, né? Quero agradecer aqui a presença do Rafael. Eu vou depois passar a palavra dele aqui para ele se apresentar, pela disponibilidade, pela atenção que ele teve com a gente. Eu já cheguei a dar uma olhadinha antes na aula, que está bem interessante, está bem legal. E esse vai ser o padrão que a gente vai assumir agora daqui para frente. Bom, além disso, eu quero também fazer um agradecimento aqui para o Colégio Brasileiro de Cirurgiões, capítulo de São Paulo, professor Ramiro Colleoni. E vou divulgar aqui também o Congresso Paulista de Cirurgia, que vai acontecer do dia 27 ao dia 29 de agosto. Vai ser online também. Lembrando que todos os ligantes de ligas associadas da ABLAC, terão desconto especial nesse valor do congresso. Além disso, a Quanto data de especial admissão são nesse os valor do trabalhos congresso científicos? foi prorrogada, né, até o dia 20 de julho. Eles serão aceitos. Bom, de avisos eram esses que eu tinha para fazer, então prestem atenção também com relação ao certificado de vocês. Eles devem ser enviados, geralmente são enviados dentro de um dia, no máximo, assim, até amanhã, mas a gente sempre estipula um prazo de uma semana, mais ou menos, né, então. Tenham calma também que a gente vai enviar. A gente tem feito várias aulas aí, né? E esse certificado vocês só vão precisar preencher um formulário. Nesse formulário a gente pede que vocês coloquem o nome certinho, porque o nome do formulário é o nome que vai aparecer no certificado, e também que vocês coloquem o e-mail de vocês certo, que é o e-mail também para onde o certificado vai ser enviado. E esse formulário vai ser disponibilizado via QR Code, que fica disponível ao longo de toda a aula aí para vocês. E também esse QR Code vai direcionar para um link, né, o link do certificado que vai ser disponibilizado no chat também. Então, os dois links são o mesmo, né? Tanto para quem está pelo celular aí consegue ter acesso ao chat, quanto quem está pela tela consegue ter acesso via câmera com o QR Code. Como eu já falei, a nossa aula hoje vai ser para uma plataforma interativa. Então, esse QR Code que está aparecendo para vocês agora aí na tela, ele vai direcionar para a aula do professor Rafael. Vocês podem acompanhar a aula durante toda ela. É só pelo link que vai aparecer na aula dele, vocês conseguem ter acesso à plataforma também. Basta colocar o códigozinho que vai aparecer aí. Bom, então é isso. Eu vou passar agora a palavra aqui para o Dr. Rafael Curado e quero mais uma vez agradecer a presença de todos e também a atenção que ele deu aqui para a gente preparando essa aula. Muito obrigado. Rafael, acho que agora você pode tocar agora daqui para frente. Perfeito, Daniel. Tudo bem? Boa noite a todos. Agradeço, em nome do Daniel, a todos da comissão organizadora da ABLAC São Paulo aí, pela oportunidade de poder falar um pouquinho sobre esse tema tão importante e relevante agora nesse cenário de Covid que a gente está vivendo. A gente procurou mesmo fazer uma aula bastante interativa, com perguntas, com caso motivador, e ao longo da aula, as perguntas que vocês
forem fazendo, as dúvidas que vocês tiverem, a gente vai poder debater através do chat aí, que eles vão passando as dúvidas para mim, tá bom? Sou cirurgião geral do trauma, estou em processo de saída do país para fazer um fellowship de trauma intensive care no Catar, né, assim que a pandemia deixar todo mundo voltar à vida normal. E hoje eu vou falar um pouquinho para vocês sobre a determinação da via aérea e a sequência rápida de intubação, tá? Aí eu vou pedir para vocês, né, entrarem através do QR Code no site mente.com, né, com o código 322670, o código 322670, para a gente começar essa interação e eu ter uma noção direitinho de quem está participando na aula. Rafael, a gente tem aqui 173 pessoas participando, então acho que dá para esperar um pouquinho, né, o pessoal Sim, perfeito. subir aí o número. Pessoal, lembrando também que participem, então o nome de vocês não vai aparecer aqui, ninguém sabe o que cada um escolheu nas perguntas que o Rafael separou, então não precisa de vergonha, a gente quer que todo mundo justamente participe da aula. Exato, e assim, vocês não precisam ter vergonha ou medo de errar, né? Nós estamos aqui para aprender juntos, um com o outro, essas trocas de experiências que fazem a gente crescer, né, e agregar conteúdo, tá? Por isso que é importante que vocês respondam as perguntas para que a gente tenha o melhor direcionamento da aula. Vocês vão entender e vocês vão perceber que eu dividi a aula em três principais tópicos, para que realmente para os alunos do primeiro, segundo ano, o ponto da fisiologia fique bem importante, né? Que a gente realmente saiba o quão é importante a fisiologia nesse momento. E mais para os alunos do quarto, quinto e sexto ano, o conteúdo específico para aplicação prática, né? Realmente o que a gente vai trazer de novo aí e de melhor para você fazer a determinação da via aérea de um paciente. Doutor Rafael, acho que já pode tocar daí para frente que. Então, bom, a gente tem já o perfil aí definido. Aí eu tenho uma próxima pergunta rápida, que é só para saber se as pessoas já tiveram algum tipo de aula ou conteúdo sobre esse tema. Ótimo, acho que a maioria de vocês responderam que já tiveram contato com a aula de hoje. Então, a minha primeira mensagem para vocês é assim: aos alunos que não tiveram contato com essa aula, acredito que seja alunos do primeiro, segundo, talvez terceiro ano, guardem a importância desse tema, e futuramente revisitem essa aula, esse vídeo, para que vocês possam aprimorar esse conteúdo. E aos alunos que já tiveram essa aula, é uma oportunidade para rever, né, trocar algumas novidades e se atualizar em relação ao tema que é de extremamente importância na nossa prática diária como médicos. Tá bom? Então vamos lá. Agora está todo mundo calmo, todo mundo em casa, então fiquem tranquilos que a gente vai ser entubado. Essa é a mensagem que eu vou passar para vocês hoje, né? E quando você olha um cenário como esse, fica muito claro você imaginar que um doente grave como esses da foto, esses pacientes precisam de uma via aérea definitiva, né? Eles precisam ser entubados ou às vezes submetidos a um procedimento cirúrgico. Só que a ideia é a gente extrapolar um pouquinho a discussão e levar vocês para um cenário que não é tão.
Então, Rafael, que eu acho que o pessoal está dizendo aqui que o fone tá cortando o áudio. Será que não tem como? Você está mutado, professor. Melhorou? Agora sim, Melhorou, né? melhorou. Agora foi. Então vamos. Desafios, né, da nossa era agora que a gente está entrando. É. Então, desculpa aí pelos problemas técnicos. Acho que deu, né, nesse gap que a gente teve, deu para todo mundo ler um pouquinho sobre o caso clínico. E aí eu estava dizendo para vocês que, dentro de um cenário como aquele de fotos bem absurdas de trauma, fica muito fácil a gente definir que o doente precisa de uma via aérea definitiva. Mas quando a gente tem pacientes assim, borderlines, né, a gente fica meio receoso de tomar uma decisão em relação à intubação. Então, o caso clínico motivador é esse senhor de idade, que podia ser o meu avô, meu pai, chegou até nitidamente bem, limpo, né, sem nenhum. Uma gotinha de sangue, depois de uma queda, uma síncope e uma queda em casa, enquanto ele tomava banho, né? E aí a avaliação inicial do paciente, a gente tem essas vias aéreas pérvias com colar e prancha rígida, o murmúrio está presente diminuído no hemitórax esquerdo, ele está saturando 95% com máscara de O2, uma PA sistólica de 95, uma frequência cardíaca de 110, uma leve dor e distensão abdominal, mas com FAST negativo. E um Glasgow de 10 com pupilas fotorreagentes, né? E aí a pergunta motivadora da aula nesse momento é assim: se você realizaria a intubação desse paciente agora? A gente fez uma avaliação primária, viu os sinais vitais, e aí eu queria saber de vocês: quem intubaria esse doente agora? Quem não intubaria esse doente agora? Muito bem, acho que a maioria de vocês respondeu, acho que a maioria de vocês nesse momento não entubaria o doente. Eu queria saber se a gente pode perguntar ou se as pessoas podem justificar por que que elas entubariam nesse momento. Quem respondeu que sim, por que que acredita que o paciente precisaria ser entubado nesse momento? E aí, quando a gente tiver a resposta, vocês me falam para a gente dar continuidade na aula, por favor.
Pessoal, tá de olho aqui no chat. Quem quiser se posicionar, eu vou fazendo feedback para o professor. Tá bom. Pessoal, tá meio calado aqui, professor. É, então, o pessoal tá tímido, mas tudo bem. E, bom, o caso motivador é esse, eu quero que vocês fiquem com ele na cabeça. Logo, logo a gente vai fazer uma revisão do caso. E ao longo da aula eu vou podendo responder para vocês se seria o melhor momento para entubar aquele paciente, sim ou não, né? Então a gente vai passar um pouquinho sobre a fisiologia, por que que é importante a gente entender hipoxemia e pré-oxigenação. A gente vai passar pela intubação em si, né, o procedimento, a realização do procedimento e a avaliação de via aérea difícil e as possíveis alternativas. E por fim, eu vou falar especificamente do tópico sequência rápida de intubação, que é uma sequência de etapas que vocês precisam seguir para garantir o sucesso da intubação de vocês numa única tentativa. E passar pelo âmbito da fisiologia, né, como eu coloquei aqui para vocês verem, é chato. Fisiologia realmente é um assunto muito difícil, né? E ainda mais no início da faculdade, onde a gente se pega tomado por muito conhecimento em pouco tempo. Mas vocês vão entender em poucos slides que a fisiologia voltada a esse cenário, ela é extremamente importante. Então a gente precisa entender um pouquinho sobre transporte de oxigênio, né? E a pergunta que cabe nesse cenário, quando a gente está falando de pacientes vítimas de trauma, e toda vez que eu abordo esse assunto com os alunos, eu gosto de expandir o raciocínio para que vocês imaginem pacientes também não vítima de trauma, pacientes graves, mas não vítimas de trauma, como um paciente em choque séptico, por qualquer foco, né? São cenários de urgência e emergência que você precisa tomar uma medida rápida. E a pergunta que tem que ficar na sua cabeça é por que que o paciente morre, né? Quais são as alterações fisiológicas que levam rapidamente o paciente à morte? A gente sempre aborda os assuntos relacionados ao ATLS, nos tópicos de trauma, exatamente por isso, porque o algoritmo do ATLS prioriza a avaliação da via aérea, porque a gente acaba tendo a noção que qualquer déficit de oxigênio, qualquer causa fisiológica de déficit de oxigênio é o que vai acabar matando o doente primeiramente. Então, assim, durante um cenário de hipoxemia, o doente evolui com hipoventilação. A imagem que vocês podem ver no gráfico realmente mostra uma queda importante da PCO2 no sangue arterial quando o paciente entra num tempo médio de 10 minutos em asfixia. Então, assim, você tem uma reserva fisiológica, vocês têm oxigênio pulmonar, né, e oxigênio circulante, mas à medida em que o tempo passa e você perde transporte, você perde oferta de oxigênio porque o paciente não está respirando de forma adequada, você vai ter um decréscimo muito grande, né, do transporte de oxigênio. E aí, especificamente no cenário de trauma, a gente fala em pacientes em choque hipovolêmico. Então, assim, você tem uma perda de sangue total, fruto do trauma, seja uma perda interna, seja uma perda externa. A perda do volume total de sangue impede com que você transporte com qualidade e com eficiência esse oxigênio para todos os tecidos. E a gente sabe também que o próprio choque hipovolêmico acaba evoluindo para um cenário de acidose metabólica, né? A liberação de mediadores inflamatórios e o aumento do ácido circulante, fruto da lesão tecidual direta relacionada ao trauma, leva o paciente a um quadro de acidose metabólica. E as coisas, elas vão se complementando até a gente chegar na evolução para um quadro de coagulopatia e hipotermia, né? Essa tríade, né, que a gente sabe bem, que chama, a gente apelidou ela de chá da morte, né? De coagulopatia, hipotermia, acidose metabólica, é a tríade letal do trauma. A partir do momento que o doente entra nesse ciclo vicioso, seja por qualquer um dos mecanismos, como gatilho inicial, o doente passa a ter uma chance muito grande de evoluir de forma grave.
E aí, essa imagem, né, fisiológica de um corte alveolar é para vocês entenderem exatamente isso, né? Na parte superior, na metade superior da imagem, a gente tem uma relação capilar alvéolo e interstício normal, onde vocês conseguem enxergar a íntima relação entre o capilar pulmonar e o alvéolo normal, e na metade inferior você tem o aspecto de um pulmão acometido. E quando a gente fala isso, a gente fala de resposta endocrino-metabólica ao trauma, a gente fala isso sobre a SIRS, né? A síndrome inflamatória aguda do traumatizado. E nesse momento é que você tem a liberação de inúmeros fatores inflamatórios, né? A gente vê interleucina, a gente vê interleucina 8, a gente vê TNF alfa. Tudo isso leva à morte celular e à formação de um líquido, de um edema, nessa região entre o capilar e o alvéolo. Então, entre outros mecanismos, né, você tem um primeiro mecanismo de perda de sangue e uma diminuição quantitativa do transporte de oxigênio. E, num segundo momento, você passa a ter uma perda qualitativa do transporte de oxigênio, porque, mesmo que o paciente não tenha lesão direta pulmonar, o quadro inflamatório sistêmico vai levar a um quadro inflamatório agudo pulmonar e isso vai prejudicar a absorção do oxigênio para transporte. Então, assim, parece ser muito difícil nesse momento vocês enxergarem tudo isso, mas à medida em que a gente vai colocando cada conceito no seu devido espaço, vocês conseguem enxergar o quão sistêmico é você tratar de um paciente politraumatizado e o quão importante vai ser você tomar uma medida assertiva em relação à oferta de oxigênio para esse doente vítima de trauma. E um segundo conceito nesse sentido é se a gente consegue mitigar a apneia, né? Se você consegue oferecer para o paciente condições pulmonares adequadas sem que ele tenha drive respiratório, sem que ele esteja respirando sozinho. E sim, a resposta é sim, a gente consegue fazer isso. Uma das coisas, como eu vou mostrar para vocês, é com os procedimentos diretamente relacionados à sequência rápida de intubação. E a duração desse procedimento, ela é segura? Sim. A gente consegue fazer uma oferta de oxigênio a 100% em máscara, tá? Essa é uma observação que eu sempre faço a vocês. Muitos de vocês vão ver o paciente vítima de trauma sendo ofertado oxigênio com catéter de O2. Essa oferta com catéter de O2, ela não é satisfatória, ela não é relevante para a gente conseguir corrigir parte dessa fisiologia que vocês estão vendo. Então, é importantíssimo que vocês saibam que o doente vítima de trauma, ele precisa ser oxigenado com uma máscara, né, e uma fonte de oxigênio a 100%. A duração desse procedimento é seguro? É. Depois de 3 minutos de oferta de oxigênio a 100%, você consegue um nível de oxigênio pulmonar próximo a 100%, e a duração desse volume de oxigênio num pulmão a 100% pode chegar a 5 minutos. Então, o que que isso se traduz? Aquele nosso paciente que estava ali deitado com colar e prancha, a partir do momento que você oferta oxigênio a ele, oxigênio a 100%, depois de 3 minutos ele vai trocando o ar ambiente de dentro do pulmão por esse oxigênio a 100%, e, em média, depois de 3 minutos, você tem 100% de oxigênio nesses alvéolos funcionantes. E esses alvéolos funcionantes vão garantir a vocês 5 minutos de conduta com um nível de saturação adequado. Tá? O que a gente tem que ressaltar nesse momento é que o doente vítima de trauma, ele tem uma saturação mais baixa porque ele está perdeu sangue, né? Está hiperventilando, tudo isso é responsável, mas o procedimento em si, que a gente chama de pré-oxigenação, é suficiente para a gente conseguir mitigar a apneia e oferecer oxigênio para o paciente da melhor forma possível. Então, aqui eu resumi numa tabela para que vocês enxergassem a relação que a gente tem em relação ao período de pré-oxigenação. Então, vocês estão enxergando na tabela à esquerda, né, o período de pré-oxigenação com oxigênio a 100%, um delta T até a oxigenação ideal e um segundo delta T
que é quando o paciente volta a ter uma saturação de risco em torno de 90%, né? E aí o que vocês podem ver é que, assim, um adulto saudável, né? Então, um paciente saudável que não tenha sofrido nenhum tipo de trauma, você vai fazer uma pré-oxigenação por 3 minutos e isso vai dar a vocês quase 7 minutos de tempo para poder fazer qualquer procedimento nesse doente, até que a oxigenação ideal caia ao percentual de 90, né? Já o paciente obeso, vocês podem perceber que o tempo de pré-oxigenação é o mesmo, mas o delta T para você voltar a ter uma situação de risco é muito menor. Então, essas pequenas variáveis também precisam ser absorvidas ao longo do tempo e da experiência de vocês, de saberem que também a resposta fisiológica desses pacientes à mesma conduta, que é a oferta de oxigênio, ela vai ser diferente. E na última linha, o adulto doente, né? Vocês percebem que a oferta de 3 minutos de oxigênio a 100% dá apenas vocês 144 segundos, né, de tempo de segurança para isso. Então, assim, quando você está lidando com um doente muito grave, esse delta T para que você tome uma conduta diminui ainda mais, tá bom? E seguindo na parte difícil, né, e complicada da fisiologia, esse gráfico mostra para vocês 4 diferentes curvas, onde a gente tem a curva roxa, que seria a segunda curva, né, do gráfico, uma criança de peso normal, a curva azul, que começa lá em cima, próximo de 100%, e cai a 90% em 10 minutos, de um adulto normal, e aí as duas variações, como a gente viu na tabela anterior, né, um obeso, um paciente de 127 quilos, e um adulto de peso normal com uma lesão moderada, um trauma moderado, vamos pensar assim. E vocês podem enxergar que, assim, num curto espaço de tempo, então, em relação ao obeso, a gente tem uma curva menor do que 4 minutos para o nível de saturação, chegar a 90%, né? Enquanto o paciente normal pode levar até 10 minutos. Esses gráficos são importantes vocês analisarem, porque essas curvas realmente mostram o comportamento fisiológico de cada paciente num cenário como esse. E por que que a gente precisa pré-oxigenar, né? Como eu falei há pouco para vocês, a gente respirando, todo mundo aí em casa assistindo a aula hoje, vocês estão respirando ar ambiente, então vocês estão respirando uma composição de 70% de nitrogênio, 20% de oxigênio aproximadamente, e outros gases. Então, o ar que está dentro do pulmão da gente tem essa mesma composição. Então, volumetricamente falando, nosso pulmão tem 70% de nitrogênio, né? Só que o que carrega, né, a hemoglobina, o doente, ele precisa de oxigênio. Então, a pré-oxigenação vai fazer esse fenômeno chamado de desnitrogenação pulmonar, onde você vai promover essa troca de oxigênio a 100% por nitrogênio, então sai o nitrogênio, entra o oxigênio, para que você garanta 100% de oxigenação alveolar, para que você garanta que aqueles alvéolos ainda saudáveis, né, sem aquelas lesões inflamatórias ou traumáticas agudas, né, eles possam promover essa troca de oxigênio de forma eficiente, eficaz e da melhor maneira possível, levando o doente a uma saturação próxima a 99%, o que garante a segurança e a melhora do quadro clínico nesse primeiro momento. E isso tudo a gente chama de oxigenação apneica, né? É aquele cenário onde que o doente ele pode estar em apneia, ele pode não ter drive respiratório, mas ele tem um grau de saturação normal porque você conseguiu fazer essa troca de forma adequada. Certo? Então, assim, essa primeira parte da aula, ela é bastante difícil, são conceitos que eu tento resumir ao máximo, né? Daria para fazer uma única aula só sobre o tema fisiologia, mas eu acho sempre importante passar isso para vocês, para que vocês se situem em relação ao que precisa saber para isso. Seguindo aí, a gente vai especificamente falar sobre o procedimento, intubação orotraqueal. Como está anotado aí, ele é mais simples e mais seguro do que vocês imaginam, tá? Mas o nosso paciente está lá esperando, então a gente teve uma evolução do quadro clínico, né? O seu José que está lá,
mobilizado, como vocês podem ver, ele teve uma piora clínica, e o que, que chama a atenção nesse momento? A saturação dele caiu um pouco, mesmo com oferta de oxigênio, né? E a gente lembra que ele tem um murmúrio diminuído no hemitórax esquerdo, né? A pressão caiu mais um pouco, a frequência cardíaca aumentou mais um pouco, então a gente tem a sensação de que o grau de choque dele aumentou, houve uma piora do exame físico abdominal, o FAST passou a ser positivo, né? E no exame neurológico ele estava com um Glasgow de 10 e agora ele está com um Glasgow de 8, com pupilas anisocóricas, né? Então, nitidamente o doente piorou, mas ele continua recebendo oxigênio em máscara suplementar, só que com uma saturação um pouco pior. E aí eu lanço a pergunta para vocês, né? Nesse momento agora, a gente entubaria esse doente? Daniel, alguém que entubou ele lá no começo respondeu? O pessoal está bem calado aqui. Poxa. Vamos lá. Agora o pessoal está começando a se manifestar aqui, ó. Agora eu estou vendo. Tudo agora, isso. Glasgow menor ou igual a 8. Tem que entubar. Ó, aqui, Amadou. Eu tinha pensado que sim, já que na primeira... ia se gravar. Muito bem, Amadou. Eu vou responder essa aqui da Madu, né, essa consideração que ela fez, que ela já entubaria no começo porque o paciente não estava estabilizado, né? O paciente tinha alguns critérios, né, mas de gravidade, só que existem, como eu vou, vai ser, acho que o próximo slide que eu vou falar para vocês, e esse é o grande conceito que vocês têm que ter em relação a esse segundo terço da aula. Quais são as duas indicações mães para intubação? A gente tem que entender que, assim, se o paciente tem drive respiratório e se o paciente está com a via aérea pérvia, não obrigatoriamente você precisa intubá-lo de imediato, tá? Por isso que, assim, eu coloquei esse cenário bem em cima do muro para que surgissem essas discussões, tá bom? Então, aí a maioria respondeu, ótimo. Realmente é o momento de entubar o doente, mas eu vou querer saber por que que vocês entubaram esse doente. Qual das mudanças clínicas que o paciente apresentou que justificaram a mudança, né, a intubação nesse momento? O pessoal está falando bastante do Glasgow aqui. Sim, ótimo. Não antes. Não viu, o Guilherme não viu o paciente no começo. Sim, tuba. Tudo bem. Tem como voltar também, né? Se quiser o slide, porque eles vão estar conseguindo olhar via aplicativo. O pessoal está bem tendencioso aí.
É, mas a maioria de vocês respondeu realmente sobre o rebaixamento do nível de consciência. E eu fico feliz de ouvir isso. Eu vou pontuar rapidamente a piora do grau de choque. A piora do grau de choque não é uma indicação absoluta de intubação. Você tem como tomar algumas medidas, né? Se o paciente está com choque grau 1 e grau 2, você vai fazer reposição com cristalóide e ele pode evoluir para estabilização hemodinâmica. Se o paciente está no choque grau 3, você vai fazer a transfusão de hemoderivados, e isso também pode gerar estabilização hemodinâmica. Já no choque grau 4, provavelmente você já teria intubado o doente pelo rebaixamento de nível de consciência por conta do grau de choque, e seria necessária a transfusão com um protocolo de transfusão maciça, né? Essa é uma mudança que houve na décima edição do ATLS, que eu acho importante vocês sempre relembrarem, né? As características e as diferentes condutas entre os diferentes graus de choque. A mudança do exame abdominal ultrassom fast positivo também não é uma indicação de intubação. Você pode ter um paciente com as vias aéreas pérvias, com o exame torácico normal e que tem um fast positivo. Um trauma contuso geraria esse tipo de alteração. Um trauma penetrante abdominal também pode gerar um fast positivo e sem o paciente ter indicação absoluta de intubação. Mas fico feliz de saber que a maioria escolheu a pergunta certa, né? Que a indicação nesse momento foi o rebaixamento do nível de consciência do paciente, tá? E aí a gente precisa entender o cenário em que, para uma intubação de sucesso, a gente tem que seguir quatro pequenos passos. Você precisa ter conhecimento, então não adianta você imaginar que você vai sair da graduação sem saber esse conteúdo e na hora que você tiver que intubar um paciente, você vai conseguir fazer isso, você vai buscar informação na hora. Esse é o tipo de procedimento de conteúdo que vocês, na minha opinião, óbvio, mas vocês são obrigados a saber. Vocês não sabem o dia de amanhã, ninguém sabe onde vai trabalhar. E como vai trabalhar? Em quais condições vai trabalhar, né? Meu primeiro paciente da vida, durante um transporte médico de UTI, ele fez um edema agudo hipertensivo dentro de uma ambulância UTI, né? Por muito pouco eu não precisei entubá-lo. Então são situações que você vai passar na vida e você não sabe quando você vai precisar desse tipo de recurso. Por isso que o conhecimento é fundamental. A confiança em relação a ele precisa ser trabalhada. Então, a partir do momento que você tem o conhecimento, você treina, você habilita e você se sente seguro para realizar o procedimento. Hoje em dia, eu não tinha isso na minha época de aluno, mas hoje em dia vocês têm inúmeros recursos em relação a vídeos no YouTube, aplicativos de conhecimento médico, né? Bonecos para treinamento. Cursos práticos, como o Daniel falou em relação a cursos de via aéreas que o Tersius e outras empresas oferecem, tá? Então, assim, são situações que, caso a graduação não permita vocês treinarem, vocês precisam fazer. A segurança do procedimento é responsabilidade do médico. Então, a gente vai ver que existe um algoritmo de decisão que eu vou resumir no final da aula para que vocês entendam como fazer isso da melhor maneira. E treinamento, gente. Aproveitar o período de graduação e treinar bastante, aproveitar o período da quarentena, ver vídeo, tirar dúvida, assistir aula como essa, para refrescar o conteúdo. E aí, como eu pontuei para vocês respondendo a pergunta passada, as indicações absolutas para intubação é assim: você precisa ventilar o paciente, então ele tem algum problema de ventilação, a via aérea está obstruída, ele está com algum distúrbio ventilatório, né? Ele teve alguma alteração que justifique uma mudança do quadro respiratório. Se o paciente não está conseguindo ventilar direito, sozinho, você precisa garantir a intubação. E o segundo é a determinação de uma via aérea definitiva, tá? A via aérea definitiva tem uma definição literária muito clara, muito objetiva, e só se a gente preencher todos esses critérios, vocês vão ter uma via aérea definitiva. Então, assim, precisa ser uma intubação endotraqueal com o balão insuflado abaixo das cordas vocais,
né, devidamente fixado, porque se você fizer a intubação e não fizer a fixação, o doente pode perder o tubo, o doente pode reagir e puxar o tubo, né? O aluno curioso pode ir lá mexer e o tubo sair do lugar. Todas essas situações podem acontecer. Então, o tubo precisa estar devidamente fixado com o cadarço, conectado a um sistema de ventilação assistida. E aí, assim, normalmente, ventilação mecânica. É óbvio que se você não tiver esse recurso, você vai colocar o paciente conectado ao ambu e uma fonte de O2 e você vai precisar ficar ambuzando o paciente. Mas a gente sabe que pelo menos um ventilador na sala de emergência tem, e esses dispositivos precisam estar conectados a uma fonte de oxigênio, tá? Uma fonte de oxigênio enriquecido, porque lá no começo eu falei para vocês que o melhor para o doente é que o pulmão esteja recebendo oxigênio a 100%. Então é importante que vocês tenham essa definição em mente, tá? Porque todos esses passos são de responsabilidade de vocês. A hora que vocês realizarem o procedimento, vocês terão que checar todos esses passos. E essa é a imagem que vocês precisam ter em mente. É difícil? Para uma via aérea limpa, né, sem evidência de trauma, sem sangue na via aérea, sem comida, sem catarro, né, sem edema das partes moles, das cordas vocais, é muito fácil e muito lindo. Mas é essa a imagem que vocês precisam treinar visualmente. É isso que vocês precisam buscar quando vocês fazem uma laringoscopia, né? Eu tenho um vídeo para mostrar para vocês mais à frente que resume a realização do procedimento. Mas visualmente é isso que vocês têm que treinar, porque às vezes vocês vão ver essa imagem parcialmente, às vezes vocês vão ver essa imagem toda avermelhada por algum sangramento na via aérea, às vezes vocês vão ver essa imagem toda edemaciada e vocês não vão conseguir identificar por completo as estruturas. Então, treinem visualmente esse olho para que quando vocês fizerem uma laringoscopia, isso possa acontecer de forma mais segura. Tá? Existem algumas informações importantes para que vocês avaliem a via aérea antes do procedimento de intubação. O malampate, que é a abertura, né, da boca, para que vocês consigam visualizar a orofaringe, ela normalmente fica difícil de ser avaliada quando o doente politraumatizado está muito grave, né? Não tem como você pedir para o doente abrir a boca. Esse é um exercício que eu sugiro vocês fazerem no centro cirúrgico, com um paciente eletivo, num cenário controlado, sob supervisão de um professor ou de um residente, para que vocês treinem visualmente essas aberturas. Porque, na realidade, existem preditores de via aérea difícil, eu vou falar para vocês, e vocês, somando essas informações, vocês vão conseguir se antecipar a possíveis problemas nesse cenário. Tá? E aí existe a correlação entre a classificação, né, de malampate aqui em cima e a classificação laringoscópica de Cromarty-Lehane, né, onde realmente, assim, o malampate 1, que é a abertura completa da boca, com visualização completa da úvula, permitiria você ter acesso completo às cordas vocais com a laringoscopia curva e o posicionamento sobre a valécula. O malampate 2, você vê parcialmente as cordas vocais na laringoscopia. O malampate 3, que você já não enxerga, parcialmente você enxerga a úvula, a laringoscopia só te permite fazer a visualização da valécula. E o malampate 4, em que você já não enxerga a úvula, você não consegue ver nem a valécula. E acreditem, né, em cenários difíceis, já com inúmeras outras coisas, a via aérea difícil pode também ser mais um fator dificultador no atendimento inicial do paciente. Tá? Esse QR Code vai levar vocês ao PDF do artigo que consta o algoritmo de via aérea difícil da Associação Americana de Anestesia. Tá? Tá na aula, num segundo momento eu recomendo a leitura desse artigo. Esse é um artigo já mais antigo, mas ele é bastante enxuto, bastante objetivo para vocês entenderem o algoritmo de uma via aérea difícil.
Mas uma via aérea difícil, a gente usa como uma regra mnemônica o Papai Noel, sabe? Existem alguns preditores em relação ao paciente obeso, ao paciente que tem barba, ao paciente que tem pescoço fino, ao paciente tem, perdão, pescoço grosso e pescoço curto, né? Todas essas situações são situações que dificultam demais a intubação. Vocês podem ver no canto superior à direita uma tumoração cervical enorme, né, que praticamente vai impedir o paciente de abrir a boca. E esses pacientes acreditam, eles sofrem acidentes e chegam para qualquer um de nós, tá? Então essa antecipação em relação a alguns cenários de via aérea difícil também faz parte desse preparo que você tem que ter antes de realizar uma intubação orotraqueal, tá? Então como a gente antecipa essas dificuldades? A gente avalia se o paciente tem muita barba, se ele é obeso, se ele não tem dentes, aquele paciente que tem boca em uva passa, sabe? Aquela vovozinha que perdeu a dentadura, né? E que você coloca o ambu para ventilar o paciente e a boca, né? Os lábios, os muxos impedem que o ar, né, entre de forma adequada. O que que é importante nessa hora? Às vezes colocar uma cânula de Gedel para auxiliar a ventilação com o ambu. Pacientes acima de 55 anos, isso também é um preditor de via aérea difícil, às vezes porque você não consegue hiperestender o pescoço. No cenário de trauma, você não vai hiperestender o pescoço, né? Mas num cenário não de trauma, às vezes você não consegue hiperestender o pescoço, né? A gente sempre assume que o paciente vítima de trauma pode ter o risco de ter lesão cervical, e aí você não vai hiperestender o pescoço nesse momento. E aí, fechando essa parte em relação às dificuldades, é importante você avaliar cabeça e pescoço, né, massas cervicais, se a voz está abafada, se existe algum grau de rouquidão, pensando em cenários de explosão, pensando em cenários de inalação de produtos químicos. A mobilidade do pescoço no paciente vítima de trauma, ela está limitada, então você não vai poder fazer uma avaliação completa, mas o paciente pode, por si só, ter uma limitação que te impeça uma outra mobilidade. Durante a laringoscopia, às vezes, vai ficar difícil de você fazer a anteriorização da mandíbula. Traumas de face, como a gente viu nas fotos do começo da aula, né? Explosão, trauma contra o anteparo fixo, né? Tudo isso pode ser um determinante. E queimadura de via aérea, que também existem seus preditores, para que você incorra no risco de fazer uma laringoscopia e visualizar toda a corda vocal, toda a região da hipofaringe edemaciada, e isso dificultando a sua intubação, tá? Por isso, para você fazer uma intubação com sucesso, a gente precisa passar por 7 passos importantíssimos, né? Então você precisa sempre observar e inspecionar o seu paciente. A minha dica para vocês nesse momento é toda vez que vocês acompanharem um procedimento de intubação, mentalmente vocês precisam fazer isso junto, né? Mentalmente vocês precisam imaginar situações que podem dar errado. Então, se você tem um colega mais velho, um interno, um residente amigo, fica do lado e assiste o cara, presta atenção no que ele está fazendo, né? Observar e inspecionar o paciente faz parte disso. Aquele momento de pré-oxigenação em que você está ofertando oxigênio e você precisa ofertar oxigênio por 3 minutos, é fundamental que você gaste esses 3 minutos avaliando o doente, se antecipando aos riscos, pensando que pode dar errado, tá? Então é fundamental evitar a hipoxemia, então tem que ofertar oxigênio a 100%. Procure os preditores de dificuldade, né? Prepare-se ao improvável. Não tome medidas intempestivas. Então, assim, uma das coisas que também acontece, assim, dentro da nossa inexperiência ao cair no mercado de trabalho, a gente fica com muito medo de não dar certo, né? Não tenha vergonha, peça ajuda, sabe? Não vamos ficar tentando entubar o doente 3, 4, 5, 6 vezes, né? Depois de, a gente viu por aquele gráfico de curvas, né? Depois de 10 minutos, mesmo com a pré-oxigenação, o doente volta a ter uma saturação abaixo de 90%. E isso já é indicativo de hipóxia central. Você está induzindo uma lesão cerebral se você insistir em fazer múltiplas
tentativas de intubação orotraqueal. Então, no começo, quando vocês ainda forem, né, se lançar na carreira profissional, não tenham vergonha, peçam ajuda, busquem alguém mais experiente para auxiliá-los nesse momento. Porque a gente tem que pensar sempre, em primeiro lugar, em nossos pacientes. E, ao final de tudo isso, cheque o procedimento. Tá? Vocês não podem, né, vibrar com a intubação e aí, depois de um determinado momento, deixar isso para lá como se fosse responsabilidade do enfermeiro fazer a fixação, do enfermeiro conectar o paciente na ventilação mecânica, do fisioterapeuta regular os parâmetros do ventilador. Tudo isso são responsabilidades compartilhadas. Mas, no final da linha, né, uma responsabilidade maior é sempre a nossa, porque nós cuidamos do paciente por completo. Tá? O fisioterapeuta ele tem uma atenção específica ao cenário da ventilação, o enfermeiro vai ter inúmeras coisas. Tá? Dúvida? Vamos lá. Sim. Então, assim, a dúvida da Laura. Sim, tem a regra mnemônica do Lehmann. Ela era utilizada até... A gente está em 2020, 2018... Até 2014, a gente utilizava essa regra. A décima atualização do ATLS, ela faz essa avaliação, mas dentro de um cenário de urgência e emergência, são regras mnemônicas um pouco mais difíceis de você resolver de imediato, né? Quando você faz essa avaliação em relação ao paciente Papai Noel, vamos dizer assim, o obeso, gordo, barbudo, você tem uma única direção em relação aos principais riscos de acesso à via aérea, né? O Thiago Peixoto. Gostaria de saber que estão viajando. Sim, a gente está falando de, como eu falei agora há pouco, Thiago, a responsabilidade ela é compartilhada, né? Mas, do ponto de vista prático, eu dificilmente vejo jovens médicos aí, os alunos que foram meus residentes e pessoas que trabalharam comigo que eram mais novas do que eu, ter a preocupação de checar o material. Sim, a responsabilidade é do enfermeiro, mas é também do médico, né? Porque se houver alguma falha nesse sistema de checagem, o prejuízo vai ser do paciente, e aí o processo desencadeado, processo, entendo assim, as complicações desencadeadas, a partir daí elas vão passar pelo médico, pelo enfermeiro, pelo fisioterapeuta, elas vão passar por todos da cadeia de cuidado do doente, tá? Quando usa a cânula de Guedel, porque a barba atrapalha? Também, a barba é uma coisa que, quando a barba é muito longa, muito comprida, os pelos ficam ali na região da boca, isso também impede uma vedação adequada, e aí a cânula de Guedel tem esse espaço, sim. E o Thiago Peixoto está perguntando sobre laringoespasmo, né? O que, que seria melhor se realmente chegar a uma situação gravíssima como essa, né? Que é raro, na verdade, a conduta na urgência é sempre cricotireoidostomia, como eu vou mostrar para vocês. Você não faz traqueostomia na urgência, tá? Então, assim, primeiro você vai fazer a crico e depois, com o doente estabilizado, correção dos processos fisiológicos, a estabilização do doente com uma saturação adequada, uma gasometria já correta, você leva o doente para o centro cirúrgico para fazer, vamos dizer assim, eletivamente, né, entre aspas, a traqueostomia, né? A cricotireoidostomia pode ficar no paciente em 24 a 48 horas. Por isso que você precisa desse delta T para a estabilização do doente como um todo. Mas no cenário de urgência, a conduta seria a crico. Certo? E aí, a gente já avançando no último terço da aula, eu vou falar um pouquinho especificamente sobre a sequência rápida de intubação. E isso vocês precisam saber, é mandatório que vocês saibam esses procedimentos, esses steps em relação à intubação, porque é a modalidade que vai garantir a vocês o sucesso da intubação. Então,
A sequência rápida de intubação é a primeira opção de escolha na sala de emergência. Ela também é a primeira escolha em relação à pandemia agora para pacientes com COVID-19. A partir de agora, todas as vezes que vocês virem esse viruzinho aí do lado, que mais parece uma bactéria por conta da transferência do arquivo, são as melhores condutas em relação E aí, dentro do cenário de trauma, a gente sempre assume que todos os pacientes estão com o estômago cheio, por isso que a gente procede à sequência rápida de intubação. Pacientes com Glasgow abaixo de 9, como a gente viu no nosso caso clínico motivador de hoje, e pacientes vítimas de trauma. E por que que essa sequência rápida ela foi escolhida? Porque ela realmente proporciona maior conforto para o médico. Porque realmente foi provado cientificamente, como eu vou mostrar para vocês, que ela tem uma maior taxa de sucesso na primeira intubação. Essa é a referência para vocês, então esse é o artigo que eu deixo para vocês buscarem a leitura depois, né? Então, Airway Management by US and Canadian Emergency Medicine Residents. Então, a gente está falando de médicos recém-formados na primeira linha da tabela. Tá? Rafael, eu Diga. acho que caiu aqui a transmissão. Pessoal aí, Bruno, Matheus. Cheque aí, por favor, para ver se voltou. Voltou agora. Voltou? Voltou. Tá, eu vou voltar o slide aí a gente. Podemos ir? Pode sim. Então vamos lá. Eu estava falando para vocês sobre a referência bibliográfica, uma das, lógico, né? Existem inúmeras referências sobre esse assunto, mas esse estudo americano e canadense avaliou a tentativa de intubação por médicos residentes em mais de 6 mil vezes, e a gente pode ver pela tabela que a sequência rápida de intubação teve sucesso acima de 85% para a primeira tentativa, na maioria dos residentes. Então, assim, os médicos residentes em qualquer lugar do mundo são médicos que não têm uma experiência prática tão grande, né? Essa é uma realidade que vocês podem acreditar que se repete, né? Eu já tive algumas experiências fora do país, né? A minha esposa fez um estágio na Holanda, eu estou indo para fora do país num fellow. E em vários desses lugares, alguns padrões se repetem, e esse é um deles, né? De que o aluno, male-male, às vezes treina intubação em bonecos e situações de realidade virtual, mas a prática mesmo com o paciente acaba acontecendo só depois da graduação, durante a residência. E seguindo esses protocolos de sequência rápida de intubação, vocês vão ter um sucesso acima de 85, 90% na primeira tentativa, tá? Então, quando a gente fala de intubação orotraqueal com sequência rápida de intubação, não é para ninguém ficar arrancando os cabelos, gente, né? Essa é uma atuação do médico que gera muita ansiedade, gera muito medo, gera muita insegurança, mas com todo o conteúdo que eu estou passando para vocês, é para vocês não ficarem desse jeito, tá? Como a gente se prepara para isso, né? Eu quero que, enquanto a gente vai conversando, vocês analisem a foto aqui do lado, né? Não parece ser um ambiente nem um pouco estressante. Vocês estão vendo um jovem médico fazendo a tentativa, você tem um médico mais experiente ao lado fazendo a assessoria, você tem um staff lá no fundo, aqui depois tem a mão do enfermeiro. Esse é um momento em que quem decidiu entubar, você como médico decidiu entubar o doente, você precisa começar a fazer todo esse preparo. Então, você posiciona a equipe de forma adequada, você faz o checklist de materiais com o seu enfermeiro, né? Respondendo a pergunta anterior. Você começa o processo de
pré-oxigenação durante 3 minutos. E você obtém a oxigenação apneica para que o paciente possa realmente te dar segurança e não ter uma queda de saturação durante esse período. As medicações que a gente usa como pré-medicação, né, são medicações analgésicas, tá? Elas não são de uso obrigatório, não é todo paciente que está extremamente nervoso, agitado, às vezes até pelo rebaixamento de nível de consciência, o paciente já tolera melhor o procedimento de pré-oxigenação. O objetivo maior nesse cenário é que durante a pré-oxigenação vocês já relaxem o paciente, já permitem que ele tolere a máscara de oxigênio, que ele se sinta confortável. O fentanil é um analgésico potente de ação em sistema nervoso central, então ele também vai diminuir a dor do paciente politraumatizado. E isso tudo já gera um ambiente de calma. Então, à medida em que vocês estão ofertando oxigênio, vocês também fazem a pré-medicação. A droga de escolha é o fentanil, porque é a droga mais barata, mais comum e mais acessível, tá? 3 microgramas por quilo de peso. Nos pacientes COVID, a gente tem usado ketamina. Mas a ketamina é realmente uma droga mais cara e mais difícil acesso em pronto-socorro, tá? Por isso que eu realmente deixo o fentanil como a primeira droga de escolha. Já avançando, né, a etapa, esse seria o segundo step, a gente sedação do doente. E aí existem pequenas sutilezas que a gente precisa ficar atento, né? Então, a euvolemia do paciente, né, o estado hemodinâmico do paciente, realmente influencia na hora em que você vai fazer a sedação. A primeira droga de escolha para qualquer paciente vítima de trauma é o etomidato, porque o etomidato é menos cardiodepressor, ele não vai piorar tanto o grau de choque como o midazolam, por exemplo. Mas o midazolam é a droga mais comum. O cuidado que vocês têm que ter em relação à dose. E aí, por que que eu estou colocando cada uma das doses, e eu vou colocar na sequência dessas drogas, em miligrama por quilo de peso? Porque eu quero que vocês treinem o cálculo dessas drogas. Na prática, você vê todo mundo falando assim, uma ampola disso, uma ampola daquilo, uma ampola disso, uma ampola daquilo. Existem diferentes apresentações farmacológicas, então existem diferentes ampolas de cada medicamento, ou frascos, né? E a gente tem que ter uma noção de quanto o paciente pesa. Por isso que essas drogas são por quilo de peso. Você pode errar a mão porque você estimou o peso errado. Normalmente isso acontece nos extremos, quando o paciente é muito magro ou quando o paciente é muito gordo. Quando o paciente é muito magro e você pesa na dose, corre um risco muito grande de você piorar muito o grau de choque desse doente. E quando o doente é muito obeso, normalmente você, até pela lipodissolução das drogas, você precisa fazer uma droga muito mais, uma quantidade de droga muito maior para conseguir o mesmo efeito, tá? Então, assim, a droga de escolha para pacientes COVID, né, como vocês estão vendo, é o propofol, mas na minha prática eu tenho visto que o propofol, ele normalmente só tem para uso dentro do centro cirúrgico, tá? Então, ele acaba sendo uma alternativa para pacientes com COVID-19 ou para pacientes que não têm isso. E as drogas, né, as doses das drogas que a gente usa, né, o etomidato, ele tem uma apresentação de 2 mg por ml num frasco de 10 ml e a dose é 0,3 mg por quilo de peso, tá? Essa é a primeira droga que vocês têm que saber. Eu acho que é importante vocês saberem também sobre o midazolam, né, que é 5 mg por ml, e a dose é de 0,1 a 0,5 mg por quilo de peso. E como alternativa para pacientes com COVID, o propofol. A ketamina também serve para esse propósito, mas também acesso em ambientes pré-hospitalares ou salas de emergência. E, por fim, e aí eu digo com muita ênfase esse e, vocês precisam fazer o bloqueio neuromuscular, tá? Então, o processo de sequência rápida de intubação, ele obrigatoriamente inclui o uso do bloqueador neuromuscular, né? E a succinilcolina, né, o Quelicin, nome comercial Quelicin,
é a droga de escolha, tá? A dose dele é 1 a 1,5 miligramas por quilo de peso, ele tem uma baixa solubilidade lipídica, né? Mas tem um início de ação muito rápida, então em 30 segundos, a no máximo 1 minuto, a droga já faz efeito. A duração é em torno de 10 minutos, mas habitualmente isso chega a 5, 6 minutos. E o prolongamento do tempo de ação, então se você, o paciente tiver neurobloqueado mais tempo do que esses 10 minutos, é porque ou houve um erro do cálculo da dose, ou o paciente está tendo algum metabolismo anormal que influencie nisso. Pacientes em grave acidose metabólica, né, tendem a ter alguma alteração nesse cenário, porque o sangue, né, que está transportando a droga está muito ácido, e isso atrapalha. A hipotermia também é um dos cenários onde realmente a ação da droga fica diminuída, tá? Mas eu, particularmente, nunca tive problema com o uso, mesmo nesses cenários um pouco mais críticos. E toda vez que eu falo sobre succinilcolina, toda vez que eu falo sobre bloqueio neuromuscular, toda vez que eu falo o E e a obrigatoriedade de a gente associar essa droga na sequência rápida de incubação, inúmeras perguntas surgem na cabeça de vocês em relação às possíveis contraindicações e riscos do uso, né? E se eu não conseguir entubar? E se o doente fizer isso? E se o doente fizer aquilo, né? E aí eu sempre gosto de colocar sobre perspectiva o ponto de vista de que a gente tem que saber priorizar o que mata primeiro o doente. É óbvio e evidente que a gente não quer lidar com contraindicações graves, né? Existe um risco de rabdomiólise, existe risco de hipercalcemia, existe risco de arritmia e parada, existe risco de fasciculações, né, prolongadas. Tudo isso realmente pode acontecer, mas todas essas alterações e todas essas coisas que podem acontecer com o paciente, elas têm como serem tratadas num segundo momento. Lembrem-se que a gente está falando de uma vítima. Eu já vou evoluir o caso do nosso paciente para vocês enxergarem isso, mas se vocês não garantirem a via aérea do doente, ele vai morrer antes mesmo que tudo isso possa acontecer. Por isso que é extremamente importante a gente, né, saber pesar as prioridades em relação ao atendimento de um paciente vítima de trauma e estar preparado para possíveis complicações. Vamos supor, você decidiu fazer etomidato no paciente. Ele pode fazer um quadro alérgico? Pode. Ele pode fazer um quadro anafilático? Pode. Só que se você não tentar entubar o doente, ele vai morrer de qualquer jeito. Então, você lidar com um quadro anafilático por qualquer medicação, por dipirona que você decidiu fazer para analgesia do paciente, ela vai ser sempre secundária à conduta de garantir a via aérea do doente. E aí, aqui eu tenho um resuminho de um vídeo que eu vou mostrar para vocês. Só um segundinho que eu preciso trocar a tela, porque o sistema não me permitiu. Agora, inteiro. While opening the mouth with your right hand, insert the laryngoscope blade with your left hand and gently into the right side of the mouth. With a gentle sweeping action, displace the tongue to the left to improve your line of vision. Be careful not to force the blade against the teeth as they may break. Move the blade slightly towards the midline and advance the curved blade until the distal end is at the base of the tongue in the vallecula. Lift the laryngoscope handle slightly upward and towards the feet to displace the jaw, enabling visualization of the vocal cords. With your right hand, advance the ET tube starting at the right corner of the patient's mouth and direct it towards the midline. While directly visualizing the vocal cords, pass the ET tube gently through the glottic opening until the cup disappears beyond the vocal cords, and then advance it another 1 to 2 centimeters. Gently withdraw the laryngoscope blade from the mouth and inflate the distal cup with 5 to 10 cc's of air.
Remove the stylet from the endotracheal tube. Attach a bag valve device with an end-tidal CO2 detector. Ensure you have the appropriate color change on the CO2 detector and listen for bilateral breath sounds. Then secure the ET tube with tape or other device and continue to ventilate and monitor the patient. Ótimo, esse é um vídeo explicativo que eu mostro para vocês em relação ao procedimento em si de intubação. Esse é um vídeo esquemático do ATLS, né? Mas existem inúmeros vídeos, existem alguns vídeos específicos, por exemplo, as precauções em relação ao paciente com COVID. Eu tenho tudo isso, mas para não estender a aula, né, não estender o bate-papo, eu passo isso depois para o Daniel e para a equipe da comissão organizadora da ABLAC de São Paulo, e depois eles podem disponibilizar isso tudo para vocês pelos grupos de WhatsApp, tá bom? Mas vocês, assim, enxergando o vídeo, vocês conseguem perceber que o procedimento em si, ele é simples, né? A realização da laringoscopia com treino é uma coisa simples, os cuidados em relação à inserção do tubo também, por isso que se vocês treinarem visualmente todos os passos, se vocês puderem treinar com bonecos de simulação, e futuramente eu garanto para vocês que isso vai gerar mais segurança para o sucesso do procedimento. Aí tem uma pergunta aqui, se pode colocar o laringoscópio sobre a epiglote ao invés da valécula. Na verdade, não, porque senão você corre um risco de machucar e gerar um edema. Em caso você não tenha sucesso nesse momento, uma lesão de partes moles nessa região pode gerar um edema e você não conseguir mais acessar a via aérea. A Mariana está perguntando se o paciente chegar numa... Com uma intoxicação por um antagonista colinérgico, como a succinilcolina, por exemplo, como proceder? Existem drogas alternativas, Mariana. A succinilcolina não é o único bloqueador neuromuscular, mas você pode, num cenário como esse, se não houver nenhuma emergência em relação à via aérea, você pode tentar a intubação sem o bloqueio neuromuscular. Ela é possível, tá? Isso é uma coisa que eu preciso deixar claro para vocês. A intubação sem um bloqueio neuromuscular, ela é possível, mas ela é mais difícil do ponto de vista manual. Como atuar caso ocorra intubação eletiva? A intubação em cenários eletivos, normalmente, elas não... os anestesistas, principalmente em cenários, né, como esse, eles podem usar o bloqueador neuromuscular, mas eles fazem uma sedação mais profunda, às vezes eles só fazem a medicação analgésica, sedativa, mas com uma sedação mais profunda, como o Propofol. O Propofol é uma droga de rápida ação com um nível de sedação muito mais profundo, e às vezes você não precisa do bloqueio neuromuscular, entendeu? Dentro desse cenário eletivo, certo? E aí os cuidados que a gente tem que ter após a intubação, como eu falei para vocês, eles são de responsabilidade nossa, né? Uma responsabilidade da equipe que está cuidando do paciente, a fixação do tube com campo insuflado, a realização de um raio-x de tórax com gasometria, né? A instalação de sedação contínua nesses pacientes, é fundamental checar o posicionamento do tubo e ficar atento às variações hemodinâmicas, né? Então, não é infrequente você, às vezes, errar a dose no começo, né, por falta de experiência, ou efetivamente porque o doente politraumatizado, chocado, ele é dinâmico, então seria só mais um gatilho para a pior hemodinâmica dele, mas vocês precisam ficar atentos a esses cenários, porque isso tudo muda muito rápido, né? Então, a partir do momento que você garantiu a via aérea do doente, você precisa seguir essa seta de recomendações, tá? Então, essa é uma imagem para a gente praticamente finalizar a aula de hoje, em que vocês precisam enxergar a equipe de uma maneira tranquila, sem estresse, todo mundo preparado, cada um sabendo o seu papel, para poder realizar a intubação da melhor maneira possível, tá? É isso que eu quero que vocês tenham em mente, que vocês busquem
com o conhecimento de vocês. Certo? As conclusões em relação ao tema de hoje é que as noções de fisiologia, elas realmente auxiliam a gente a compreender todo o processo. É fundamental vocês terem esses gatilhos fisiológicos para enxergar a dinâmica de um doente politraumatizado. O trabalho em equipe é fundamental. Conhecimento, confiança, segurança e treinamento são os pilares para vocês terem sucesso durante esse procedimento. Antecipe-se às situações de via aérea difícil, porque elas podem acontecer, tá? E sempre, essa é a mensagem principal, sempre realizem sequência rápida de intubação em cenários de emergência, tá? Então, assim, como o nosso paciente ficou, né? A gente falou bastante, mas o paciente estava lá, né? Na sala de emergência. Então, como a maioria de vocês decidiu no step intermediário, o paciente foi para intubação com ventilação mecânica, realizou-se um raio-x de tórax, aquela diminuição do murmúrio era uma contusão pulmonar, não era um pneumotórax, não era um hemotórax pequeno. O paciente chocado, né, um choque grau 3 para grau 4 já, com FAST positivo, indicou a realização de uma laparotomia exploradora para esse paciente. Sob sedação, ele estava com Glasgow 3T, né? E a avaliação da equipe da neurocirurgia é que, e a indicação, que se realizasse uma tomografia de crânio após a estabilização hemodinâmica do doente. Então, assim, às vezes o cenário ele é tão dinâmico e tão complexo que algumas prioridades se invertem. E nesse momento, com a indicação da laparotomia exploradora pela instabilidade hemodinâmica e pelo FAST positivo, adiou a avaliação neurológica do doente, tá? Mas é muito provável que esse paciente tenha alguma alteração de sistema nervoso central, porque num curto espaço de tempo vocês viram que ele teve uma piora do nível neurológico, levando a vocês, a maioria de vocês, a intubar o doente no momento certo. E aí, para fechar esse, eu vou deixar o slide aí enquanto a gente finaliza. Esse é um algoritmo de decisão crítica, a gente precisa resumir a informação para vocês. A aula está gravada, o slide vai ser passado o PDF, mas eu finalizo a aula com vocês, a gente enxergando que todo esse conteúdo que eu passei mais de uma hora falando para vocês se resume a esse algoritmo. Então, quando vocês optarem pela intubação do paciente num cenário de emergência, vocês vão decidir pela sequência rápida de intubação e ela vai passar por esse algoritmo. Você vai realizar uma pré-oxigenação com o AMBU, né? Você vai preparar o material. Se você não conseguir oxigenar o paciente, ele vai diretamente para uma via aérea cirúrgica, uma cricotireoidostomia. Se você conseguir avaliar e oxigenar esse paciente, você vai avaliar a anatomia, você vai perceber se existem facilidades ou dificuldades, dependendo do perfil e do mecanismo de trauma. Se você sentir alguma dificuldade, é importantíssimo que você chame ajuda, tá? Se realmente for uma via aérea difícil, existe a modalidade de awake intubation, mas isso eu não falo na aula porque é expressamente, não proibido, mas é expressamente destinado a médicos mais experientes. É um procedimento que realmente precisa ser feito com o auxílio de duas pessoas mais experientes, porque na medida em que um paciente, um profissional introduz o tubo, o outro tem que injetar a sedação simultânea e fazer a insuflação do cuff simultâneo, é um negócio que precisa de um treinamento maior. Mas se a via aérea estiver fácil, vocês vão fazer a intubação assistida por drogas, como eu mostrei para vocês, uma pré-medicação analgésica, uma sedação e o bloqueio neuromuscular. Em mais de 90% das vezes, vocês vão ter sucesso. Eu, experiência pessoal minha, em quase 10 anos que eu faço isso, nunca tive um insucesso, mesmo em cenários mais difíceis. Mas caso isso aconteça, vocês vão considerar, por exemplo, um bugie, vocês vão considerar uma máscara laríngea, e caso você não tenha esses dispositivos supraglóticos, vocês vão diretamente para uma via aérea definitiva cirúrgica, que seria a cricotireoidostomia. Certo? Esse é o resumo do que eu queria passar para vocês. Eu espero que a aula tenha sido proveitosa para todos. Agradeço mais uma vez, em nome do Daniel, a todos da ABLAC São Paulo. E quem puder, deixa seu like, deixa seu comentário aí para a gente saber como é que foi hoje. Tá bom?
Bom, Rafael, eu quero, enquanto o pessoal vai mandando aí, eu quero agradecer toda a atenção, toda essa aula excelente que se deu para a gente aqui. Eu quero também levantar uma questão aqui que, às vezes, o pessoal que está aí no internato, o pessoal que está um pouco mais velho na faculdade, fica um pouco preocupado, né? Eu nunca entubei ninguém. E o que que você acha qual que é o momento, né? Tem gente que se forma e não entubou ninguém, depois vai aprender na residência. O que que você acha a respeito desse assunto também? Então vamos lá. Eu me formei em 2008 sem nunca ter entubado ninguém, né? E aí, como eu falei para vocês ao longo da aula, na minha época a gente não tinha muitas oportunidades em relação à tecnologia e modalidades de curso específicos de via aérea. A única coisa que eu sabia nesse momento era a teoria. E naquele momento eu não sabia sobre sequência de intubação rápida. Entendeu? Eu sabia fazer uma sequência de intubação emergencial, vamos pensar assim, basicamente com midazolam e fentanil, né? A receita de bolo que acho que a maioria das pessoas sabem. Só que eu confesso que eu não lembro efetivamente da minha primeira intubação, só que eu lembro que eu tive ajuda. Eu lembro que eu estava com outro cara formado, mas também acho que um pouco mais tempo do que eu. E assim, ó, eu pedi ajuda. Eu pedi para o cara estar do lado ali, sabe? Eu pedi esse auxílio, esse suporte, vamos dizer assim, para que caso eu não conseguisse entubar o doente, ele pudesse me assistir. E eu acho que assim, a gente não precisa ter medo de sair da faculdade sem nunca ter entubado, sem nunca ter passado um acesso venoso central, sem nunca ter feito algumas coisas, né? Pode ser que isso nunca aconteça na vida de vocês, né? A minha esposa, ela é radio-oncologista. Acho que ela entubou dois pacientes em 6 anos. E a gente deu muito plantão junto de emergência, né? Então, assim, são situações que a vida vai te mostrar, mas esse pré-preparo, essas oportunidades que vocês têm hoje, mais do que eu tive quando eu estava na graduação, é que vão diferenciar vocês. Porque a partir do momento que você tiver a teoria e você souber o que você está fazendo, você souber a indicação, souber os steps, você vai fazer o procedimento com maior sucesso. Certo. Doutor Rafael, muito obrigado pela atenção, pela aula, foi excelente. Respondendo algumas dúvidas aqui do pessoal com relação ao certificado de vocês. Hoje mesmo deve ser enviado, no máximo amanhã, mas a gente sempre dá um prazo aí de uma semana, que às vezes as coisas dão uma atrasada. Com relação ao vídeo da aula, como o professor já falou também, ele vai ficar disponibilizado para vocês aqui na nossa página. Na verdade, ela vai ficar disponibilizada na página ABLAC, né? Essa daqui a gente acabou usando hoje para transmissão só. Então, vocês vão ter acesso depois a todo esse material, inclusive a aula dele e ao vídeo da gente também. Eu tenho que fazer uma correção aqui também a respeito do cupom da tese. Eu quero agradecer de novo aqui ao Instituto Tese, que forneceu um curso aqui de AD para a gente, de acesso à via aérea na emergência. E esse cupom de 50% é para esse curso, né? Então, quem quiser depois ter acesso ao curso, o valor vai ser de 50% de desconto se usar o código cupom, né? ABLACSP, tudo minúsculo. E ele vai ser válido do dia 9 ao dia 12 de julho, né? A gente vai fazer também aqui o sorteio de um curso, né? Eu vou pedir só para o pessoal trocar aqui a câmera. Eles vão passar também um vídeo da tese enquanto a gente faz esse sorteio. O vídeo. Depois da cena. Fundado. Fundado pelo Dr.
Dr. Renato Terzi em 2007, o Instituto Terzius é considerado o maior e mais completo centro de treinamento em educação médica do Brasil. Formado por pessoas que valorizam profundamente a formação médica, o Instituto vem, desde sempre, investindo esforços para construir uma grade completa de cursos, visando a educação continuada dos profissionais da saúde. Os cursos de pós-graduação são certificados pelo MEC e os de imersão por importantes instituições internacionais, que reconhecem o compromisso da Terzius em elaborar cursos de elevado nível técnico e pedagógico, unindo um corpo docente altamente qualificado e as mais avançadas alternativas de pedagogia tecnológica do mercado, o Instituto tem alcançado cada vez mais importância entre os profissionais da área de saúde. Os cursos oferecem elaboradas ferramentas para treinamento em habilidades médicas, além de material didático desenvolvido por uma equipe de especialistas. E nas opções de ensino à distância, os alunos contam com a eTerzius, uma plataforma online inovadora que possibilita um aprendizado dinâmico e imersivo a qualquer hora, em qualquer lugar. No Instituto Terzius, a informação e a tecnologia estão unidas a serviço da saúde. Entrou já? Ó, pessoal, eu vou fazer agora o espelhamento da minha tela aqui. Que a gente vai fazer o sorteio de um curso de via aérea na emergência da tese. Essa daqui é a nossa lista de presença aqui hoje. A gente teve um público mais ou menos 150 pessoas que ficou durante toda a aula, assim, uma média, né? Mas o pessoal que passou aqui foram 423. Eita. Então a gente vai jogar aqui. Bora ver quem vai ganhar. O pessoal vai checar quem foi que. Quem seguiu os critérios, né? O critério era a participação na aula e seguir a Black SP no Instagram. Então quem não segue ainda, dá tempo aí. A gente vai esperar um minutinho aqui. Bom, antes da gente fazer o sorteio, vou também passar alguns avisos aqui. Lembrando que a nossa terceira aula do Interligas da Black SP vai ser na segunda-feira, às 19 horas de novo, com o professor Carlos Augusto Menegos. Ele vai dar uma aula sobre trauma abdominal e ele vai falar um pouco de POCUS. Ele vai falar um pouco de POCUS também. Que ele é uma grande referência nesse assunto, né? Então, acho que vai ser uma aula muito, muito interessante, muito enriquecedora para a gente. Então, lembrando, no dia 13, segunda-feira, às 19 horas, a gente vai ter trauma abdominal e POCUS com o professor Carlos Augusto Menegosso. Além disso. Boa noite, pessoal. Eu sou responsável pela transmissão aqui. Parece que o Daniel está com problemas técnicos, mas logo, logo ele voltará à nossa reunião no Google Meets para que a gente continue fazendo o sorteio. Por favor, aguarde.
Voltou agora? Bom, então agora a gente vai sortear aqui, né? Checando aqui, foram 423. Bora ver quem vai ganhar o curso de via aérea da tese. 378. O pessoal vai checar lá se a pessoa segue a gente. É a Juliana. O pessoal está checando, ela segue, então Juliana Moreira ganhou o curso da tese. Parabéns, Juliana. Bom, pessoal, acho que era isso por hoje. Quero agradecer a presença de todos. E lembrando que segunda-feira é a nossa próxima aula. Boa noite.